Fala galera do Integral TV, estamos aqui em Salvador, na Bahia, na Copa Overall Champion. Hoje teremos Nescau, Vitor Porto e o novo atleta do time Argel, apenas 19 anos, um super talento aí, futuro pro da categoria 212. Galera, quero mostrar os bastidores desse campeonato, vai ter palco, mas eu quero mostrar muito os detalhes dos bastidores. Uma das melhores coisas do bodybuilder é nesse dia a gente encontrar pessoas, ouvir histórias, os detalhes da preparação, aqueles ajustezinhos finais ali dos atletas. Então vem comigo, cola com a gente que eu vou mostrar tudo aqui para vocês hoje no nosso backstage. Galera, uma das melhores coisas de estar num campeonato, além do palco, de todo o amor que a gente tem pelo esporte, é a gente encontrar pessoas, encontrar histórias, boas histórias. Tô aqui com o Cícero, irmão, parabéns. Ele tava me falando a alegria dele, primeira competição com quantos anos? 41 anos. E a felicidade que ele tá, né, com 41 anos, poder estar estreando. Cara, qual que é a sensação aí? Rapaz, tá te falando, desde 99, mais ou menos, eu venho sonhando, tal, competi, mas nunca no interior, né? Nunca imaginei chegar até aqui. O interior é muito mais difícil, a gente encontrar alguém que ajuda. Felipe Marinho, aqui da Bahia, me abraçou, falou, vem pra cá que eu vou te receber, tem 60 dias de preparação. E Deus me trouxe até aqui, e assim, é uma emoção sem igual. Não tenho palavras, estou emocionado ainda, estou ainda curtindo a emoção aqui. Né, mas sem palavras para descrever esse esporte, é sensacional. Não, e ele demorou para estrear, mas já vai estrear. Quantas categorias são hoje, mano? Quatro categorias são hoje. Ele vai no Novice, vai no, na Senior, vai na da Classic e depois da Bodybuilder também, sim, né? Sim. Bom, ó, curta o teu dia, você trabalhou duro para isso, hoje é dia de festa. Então vai lá, mano, se diverte no palco, você colocou a melhor condição da vida. E depois que passar, cara, a coisa mais legal é você pegar as fotos e ver lá as tuas fotos no palco, teu trabalho feito. Verdade. Parabéns, mano. Obrigado, meu Deus. Curto o dia, hein? Pessoas como você, que eu sigo no Instagram, inspira a gente nas redes sociais, inspira a gente, isso é inspiração pra nós. Tamo que junto, vem lá do interior, que vem aqui pra Bahia capital e segue vocês da capital grande, aí da cidade grande, vocês são referência pra nós. Viu? Obrigado, mano. E pra os jovens também que estão chegando agora. Isso é uma referência pra gente mesmo. Obrigado. Obrigado, fico feliz. Deus te abençoe em nome de Jesus. Segue firme, tamo junto também. Nescau acabou de pintar. Um detalhe importante pra você que é atleta, você que vai competir. Essa tinta dele tem que estar bem seca. Então aqui, ó, eu colocando a mão, eu sinto que essa tinta está úmida em alguns pontos. Então ele ainda vai ficar mais um tempo no ventilador. Uma outra coisa curiosa que o pessoal pergunta, por que os atletas ficam deitados com a perna para cima? Ele ficar em pé, né, ele vai acabar retendo líquido nas pernas, perde os cortes mais profundos. Olha como que tá as pernas dele, dá uma travada. Essas fibras mais profundas, vai, ó, esse tipo de fibra mais profunda, ele ficando muito tempo em pé, elas vão perdendo. Então assim que ele estiver bem seco, ele coloca a roupa, deita a perna para cima e só levanta na hora de aquecer. Então, quero ir ao longo do dia passando algumas curiosidades como essa para vocês. Depois eu gosto muito do campeonato, os caras chegam, opa, acho que pode dar uma olhada no físico, dar uma moral. Eu gosto muito de estar próximo dos atletas, isso aqui é muito legal. E é dessa forma que a gente descobre muitos atletas. A gente está rodando o Brasil nas competições, levando os nossos atletas, mas vendo outros atletas. E todo campeonato a gente vai acabar vendo um cara com uma super genética, um cara que tem muito talento para o esporte. E é muito desses caras que a gente traz para o nosso time. O Argel é um exemplo disso. O Argel foi um cara que o Robson viu lá no Sardinha, descendo da categoria Teens, chamou o menino, quantos anos você tem? 18 anos. Na hora o Robson mandou foto dele, pá, o que você acha? Falei, cara, vamos trazer pro time. O Haroldo,
O Haroldo é um atleta de Pernambuco, um menino bem humilde, potencial incrível. A gente ele encontrou lá na Expo. Estava meio perdido, sozinho lá. E mais um cara desse. Então é muito legal estar podendo viajar, estar no meio dos atletas, no meio da galera dos campeonatos. Né? Essa interação com eles e também dali que a gente traz muito atleta, muito talentoso. Às vezes não é o atleta que é o campeão do dia, mas é um cara que a gente vê que ele está ali sozinho, fazendo por conta, que tem muito talento. Aí a gente chega, dá um empurrãozinho ali, aquela pequena ajuda e o cara vai embora. Menor peso, seu, né? O menor peso. Bati 85, 5,5 na pesagem. 86. De roupa? É. De roupa, mas assim. O cara, dois anos atrás, competia na 80, cara. Como que ele faz isso? Impressionante, mano. Sim, sim. Impressionante. Não, a gente não fez, e também a gente não fez um trabalho de off, né? Isso sem fazer off. Sem fazer off. Tanto que eu até pedi, falei que depois desse campeonato eu queria pelo menos umas 12 semaninhas de off pra dar um tempo pra ele descansar e evoluir, porque, pô, se a gente tá chegando nesse condicionamento, faltando 3,5 kg ali ainda pra gente colocar, dá pra gente melhorar, mas a gente precisa de um tempo com um offzinho ali, né, Pacho? Mais um ano ele tá entrando com 90 ali já na tampa, aí vai ficar sinistro. Aí seguindo o amador, bater os 90 quilos pra gente brigar ali pra depois. Sofrendo pra bater os 90, né? Isso, sofrer, não ser fácil bater os 90. Sinistro. E agora a gente vai ter esse pio, né? Boa. Parabéns, nosso. Valeu, obrigado. Esse baiano a gente vai levar pra Curitiba, pro laboratório de Curitiba. Laboratório Overaldin. É barra que vai, mano.
195, Wellington Batista. Nescau, vai ter que pagar excesso de bagagem, hein? É, agora, mas é por um bom motivo, né? Graças a Deus, mais um overall. Parabéns, irmão. Obrigado, irmão. Meta batida, semana passada vocês acompanharam lá no Sul Brasileiro. Era a nossa meta, passar por dois campeonatos regionais esse ano, tentar buscar o overall, então batemos essa meta. E agora, ano que vem, Arnold Classic Brasil. Vamos trabalhar mais duro ainda, né, Nescau? Pra trazer o overall lá, se tudo der certo, receber o Procard das mãos do Arnold Schwarzenegger. Com certeza, vai ser o maior desafio da minha carreira como atleta. Desde quando eu entrei na Darkness, foram 4 campeonatos, 4 títulos overalls. Sou muito grato ao Baixo, meu irmão, que é mais que um treinador, tenho uma gratidão enorme. Agradeço a todo mundo que torce por mim e tal. E, cara, no Arnold vai ser incrível. Isso aí, vamos lá. Vai chegar ainda mais incrível o físico lá, que eu sei. Galera, obrigado a todo mundo que acompanhou. A ideia desse vídeo era mostrar um pouco ali do backstage, das curiosidades, mostrar o quanto o Brasil tem potencial. Vocês viram ali quantas pessoas, quantos atletas fantásticos a gente mostrou. E é assim em todos os campeonatos que a gente vai, galera. Todo canto do Brasil que a gente viaja, a gente descobre um talento. O Brasil está cheio de grande potencial. Então obrigado a você que acompanha o canal, a você que apoia o bodybuilder, porque é você que ajuda a movimentar e fazer com que tudo isso aí aconteça. E a gente faz tudo isso aqui com muito carinho para vocês. Então já sabe, né? Se você gostou, deixa aquele like, deixa seu comentário. Não esquece de se inscrever no canal. Valeu? Tamo junto.